problema dos festejos do nosso glorioso padroeiro São Vicente Ferreira. Reunidos em comunidade, rendemos graças ao Senhor pelas maravilhas que realizou em nome de Jesus. Pedra rejeitada que se tornou a pedra angular da Igreja. Thank you.
Deus Todo-Poderoso, Pai de infinita misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Na alegria da vitória da Páscoa, rendamos ao Senhor o hino de louvor.
pois sabendo todos nós e todo o povo de Israel. É pelo nome de Jesus Cristo de Nazaré, aquele que vós crucificastes e que Deus ressuscitou dos mortos, que este homem está curado diante de vós. Jesus é a pedra que vós, os construtores, desprezastes, e que se tornou a pedra angular. Em nenhum outro há salvação, pois não existe debaixo do céu outro nome dado aos homens pelo qual possamos ser salvos. Palavra do Senhor.
Nós nos encontramos nesta
casa, celebrando ainda o cheiro da oitava da Páscoa, que nos convida a refletir a experiência no Cristo ressuscitado. Quando hoje nós nos deparamos com o Evangelho, que narra assim a terceira aparição de Jesus, era preciso que o Mestre aparecesse mais vezes. Era preciso que a experiência do ressuscitado se tornasse conhecida pelos apóstolos e por todos. Eles viram o Cristo na cruz. Eles viram Cristo ser arrastado pelas ruas de Jerusalém. Eles viram os pregos entrando nos pés e nas mãos de Jesus. Eles viram o lado ferido do Mestre. Eles viram o Mestre machucado e ferido e assistiram às últimas agonias e o último suspiro do Mestre. Eles viram o Jesus crucificado, morto, descido da cruz, depositado aos pés da Virgem Maria e em seguida levado ao sepulcro. Eles viram a pedra ser colocada lá. Eles viram o corpo do Mestre ser depositado no sepulcro. Eles voltaram para casa assustados, porque o Messias, o Cristo, estava morto. E eles ficaram trancados. Era preciso que, após a ressurreição, Jesus começasse a aparecer e estar se fazer presente no meio deles. Era preciso olhar aquele que já estava morto e não estava mais. Era preciso ver o Mestre novamente. O Mestre que havia sido sepultado agora estava vivo, caminhando entre eles. E eles começavam a beber da experiência da presença do Mestre. E quando Jesus vai aonde eles se encontram, no mar de Tiberíades, Jesus simplesmente pergunta: moço, tens algo para comer? O Mestre quer comer com eles. O Mestre quer falar. O Mestre se torna visível. O Mestre se torna presente. E aí, o discípulo que tanto amava Jesus, que mais amava, é o Mestre. É o Mestre. E Pedro, de imediato, se joga no mar. Estava nu, pescando, como faziam os pescadores. Mas ao saber que era o Mestre, aquele a quem Pedro assim acreditou, Pedro não pensou duas vezes em se lançar ao mar. Indo até Jesus, não disse nada. E aí, Jesus pediu a eles: trazei um dos peixes que vocês pegaram. Mas lá já tinha brasa, mas lá já tinha peixe, lá já tinha pão. Se nós olharmos biblicamente, peixe e pão é o próprio Cristo. É o Cristo que se dá ainda como alimento. Ele é o verdadeiro alimento que nos sustenta, que nos nutre, que nos impulsiona, que nos alegra, nos anima a viver uma experiência a partir de Cristo ressuscitado. Porque se nós voltarmos à primeira leitura, o que nós encontramos? Pedro, numa vida missionária, a igreja começou a sair, a igreja começou a andar, e as pessoas começavam a procurar os apóstolos. As pessoas queriam estar onde Pedro passava para simplesmente pela sombra ser curado por Pedro. As conversões começavam a acontecer a partir da pregação dos apóstolos. O que nós encontramos na primeira leitura? Nós encontramos uma experiência apostólica a partir do Cristo
Nós encontramos uma experiência dos apóstolos que já haviam bebido do Cristo, vivenciado com Cristo, experimentado a cruz, experimentado a ressurreição. Nós vemos os apóstolos numa vida já de missão. É preciso anunciar, é preciso tornar conhecido aquele que deu o seu sangue e sua vida por nós. E os discípulos e os apóstolos do Senhor começam a missão. E se hoje, igreja católica, apostólica, romana, de maneira especial, em Lavras da Mangabeira, paroquianos de São Vicente Ferrer, povo de Deus, hoje nós só estamos aqui graças a essa experiência do ressuscitado. É a partir da experiência do Cristo ressuscitado que a igreja chegou aqui, que a missão começou. E no âmbito laicado é preciso beber dessa experiência, dessa igreja particular. É preciso beber desse momento, onde a igreja, celebrando os festejos em honra ao seu padroeiro, traz uma experiência viva no Cristo ressuscitado. É o Cristo ressuscitado que nos motiva e nos anima a sermos igreja com Ele. É ouvindo o Evangelho proclamado, ouvindo a palavra do Senhor, atendo a palavra do Senhor, que a igreja sai ao seu encontro. É o mestre, gritou João. Sabendo que era o mestre, Pedro jogou-se ao mar. A palavra que foi proclamada é o Senhor que nos fala. É Jesus que nos fala pela sua palavra. Cabe a cada um de nós, ouvindo a palavra do Senhor, trazê-la para uma experiência prática, uma vivência autêntica a partir do Cristo ressuscitado. É preciso crer no Senhor, e é preciso crer no Cristo que não está mais na cruz. Ele não está mais na cruz. Ele ressuscitou. E a igreja irá caminhar até a sua ascensão, até o dia em que o Senhor irá voltar à casa do Pai, para cumprir os desígnios do Senhor. E a igreja reunida, ouvindo a palavra, celebrando os festejos, novenários, em honra a São Vicente, é preciso, a partir da experiência do ressuscitado, testemunhar a nossa fé de maneira bem especial nesse ano do laicado. Leigos, filhos de Deus, é preciso viver a fé, é preciso testemunhar. E os festejos de um padroeiro é o momento onde uma comunidade experimenta um retiro espiritual, onde os filhos e filhas dessa paróquia bebem na experiência paroquial do momento com o próprio Deus. Reanima a fé, reaviva a fé e a esperança, e assim sentem-se animados para também ser testemunhas vivas do Cristo que não está mais morto, mas ressuscitou. Somos convidados a testemunhar a nossa fé, a darmos razão da nossa fé. E a razão da nossa fé, ela acontece a partir daquele que ressuscitou, do Cristo. É nele, é por ele, nele com ele, que a igreja vive a experiência com esse povo. Somos envolvidos e emanados pela graça que provém do Senhor, que nos envolve e nos anima a sermos igreja, que trouxe esse povo de Deus a esta casa para celebrar a festa do seu padroeiro. O Senhor os atraiu aqui. A experiência do Cristo os fez com que vocês voltem a cada ano a esta casa. Vivam a experiência diária do Cristo vivo e a festa do padroeiro a cada ano, renovada pela fé que se renova continuamente pela experiência de uma comunidade viva e autêntica. Eis a prova de que vocês vivem a experiência do ressuscitado.
eis o testemunho, eis a presença, eis a fé. Assim é possível testemunhar o Deus que cremos, o Deus que celebramos, o Deus que buscamos nos alimentar da mesma santa sacrifício. Aqui nós vivemos o ápice de toda a Semana Santa, toda a paixão, o altar que se torna céu. Nós adentramos, somos convidados a adentrar nesse mistério. Mistério da fé. Eis o mistério da fé. É nesse mistério que nós somos alimentados. É nesse mistério que nós somos reavivados. É nesse mistério que os leigos devem buscar continuamente reavivar a sua fé para testemunhar a Igreja de Jesus Cristo. Mesmo você que não se encontra aqui nesta casa, nesse momento, mas que nos acompanha pelas redes sociais, pela rádio, você também é convidado a experimentar e a testemunhar o Deus que cremos e celebramos. Você também é convidado, onde quer que esteja, a ser testemunha autêntica do Cristo ressuscitado. Leigos e leigas, filhos e filhas de Deus, é preciso testemunhar o Deus que buscamos, que acreditamos, que experimentamos. Caso contrário, seria vã a nossa fé. Mas graças ao Senhor, que renova com o seu Santo Espírito todas as coisas, renova esta comunidade continuamente com as novidades que brotam do coração de Jesus. E a cada ano, na festa de São Vicente de Ferrer, a comunidade é renovada, a comunidade é ressuscita constantemente pela experiência do seu padroeiro. Ao caminhar com o pastor local, com o pároco, a caminhada se torna uma caminhada de reavivamento na fé e de uma alegria onde a comunidade se encontra para celebrar o dom da vida. Que esta Eucaristia, que os festejos em honra a São Vicente Ferrer, possa ser celebrado intensamente pela graça do Santo Espírito de Deus, para que a igreja seja animada e reavivada na fé. E para que os paroquianos vivam intensamente esse momento da graça. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Apresentemos o Senhor às nossas preces. E como filhos e filhas de Deus que somos, digamos: Cristo ressuscitado, fazei brilhar a solidariedade e a acolhida da Igreja para os povos necessitados. Senhor, renovai todas as coisas. Firmai na ética e no zelo, pelo bem comum, os governantes responsáveis por promover a vida do povo. Senhor, iluminai o coração dos fiéis, leigos e leigas, com vossa ressurreição, para que suas obras vos sejam agradáveis. Senhor, renovai todas as coisas. Agraciai com bons resultados e com o reconhecimento da sociedade o trabalho dos pescadores e operários. Vós, que morrestes e ressuscitastes, elevai à vossa glória os falecidos de nossa família e da comunidade. Senhor, renovai todas as coisas. Rezando pela vida bancária, peçamos a Deus, pela intercessão de São Vicente Ferrer, a graça, bênção e paz. Sempre
Amém. Oh,
Tomai todos e comi. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Oh, no.
experiência do ressuscitado que nós nos reconhecemos como filhos e filhas de Deus. E como filhos e filhas do Pai, nós ousemos dizer: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e desejo a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado, da vida dos nossos filhos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vida de Cristo, Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dizeste as vossas apóstolas, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas até a vida da vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo, a paz e a verdade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém.
Mas mesmo suas vocações, se ela está religiosa, se ela hoje é um pregador, Paulo Sérgio também, também com o diário, se encontra com a religiosa, também gosta da sua, também tem a coisa. Dizem que, divino Salvador Jesus Cristo, conselheiro dos sacerdotes santos, inflamados no fogo do vosso amor, totalmente a edificação da vossa igreja, e vós, ó Maria, mãe dos sacerdotes, vós que sois onipotência suplicante, socorremos a todos os trabalhos e dificuldades em que se encontrarem, Virgem Mãe, Rainha dos Apóstolos de Jesus, aumentai nas famílias o respeito e o amor aos sacerdotes, suscitai em nós diferente da carruagem, que hoje é lá no meio.
na alegria, na simplicidade, mas muita dignidade que nós podemos fazer. Não temos um trombone, como São Vicente, um cometa para esse anúncio mais longe, mas temos também esse anúncio da alegria, da comunhão, da participação, da vivência, e temos também a nossa educação que nos ajuda a mais até ontem, mais de 3.800 pessoas acessaram o nosso blog e vem nesse momento o nosso querido prêmio. Então nós já chegamos a 140 mil pessoas de dinheiro. Que tem uma largueza muito grande. Então, nós estamos pensando já também em comprar um sinal para a paróquia, dar as câmeras para ver estamos percebendo que é necessário também mergulhar com as contas nesse meio de comunicação. Isso implica um investimento de pessoas qualificadas e que gostam de fazer essa experiência. Aqui na paróquia, organizada na PASCOM, já temos a maturidade de ter esses instrumentos para também chegar a todos os nossos irmãos e irmãs, amarenses, e a mente da paróquia, esse meio de comunicação, diretamente da Igreja da Missão Sem Fé, a todas as pessoas que queiram nos acompanhar. Estamos já pensando, estudando, rezando, divertindo, para amadurecer. Já vamos dar um passo mais adiante. Então, obrigado aos centros de comunicação, também às rádios, ao meio-dia. A bênção para quem trabalha para o salário, para os irmãos novos também. À noite também, para o tempo da Elvira aqui, também por fora da paróquia. E amanhã, nossa caminhada será para além do rio. Vamos passar pela Praça Bela, bonita, chegou muito lá pelo Cariri, amanhã vai dar muita água para a gente passar por lá, hoje, andando, amanhã é cedo. Então venha para o ofício do nosso Santa Igreja Matriz. Venha ver o chuva não, você vai ver com açúcar. Reza, deve estar chutando com açúcar, é bom, não? Mas tem que ir com açúcar, chuva é bênção, é vida, tudo que eu vejo. Não pode ser para a chuva, quando pé na estrada, também está conosco aqui de manhã, e não está recebendo nada para o rio. Me disseram que lá vai ter um caldinho para me voltar. Talvez estava com o espírito seco, rezando e esquentando o estômago. Então vamos para o Alegria amanhã. Contaremos com a presença do Padre Paulo Sérgio. Nosso irmão da paróquia vizinha de Urubeira, o Padre Paulo Sérgio de Silva. E contamos com também o Alegria, hoje de volta, conjunto de vigília agora, Caviar e Cachoeira. Já falei mais, mas nós vamos voltar aqui no nosso governo, de sobrência, de proteção, também os nossos irmãos que estão no governo, que é a educação. Vamos pedir a bênção glorioso e repouso para ver o Santo Vicente Fé. Esse é o mais antigo dos nossos avós, avós, a palavra que tem 204 anos, então certamente muitos que já estão lá no céu de São Vicente Fé estão cantando também as glórias do nosso glorioso Padre. Então vamos cantar esse hino bonito, antigo. São Vicente Velho, que ora as nossas orações, certamente aqueles que estão em união conosco, através da Igreja Cristã.
O Senhor esteja